Vamos andar num carro que, para além de vocês quererem que eu filme, eu próprio tinha uma curiosidade brutal de andar neste carro. Nunca tinha andado em nenhum e não andei, vou andar agora, primeira vez. Nunca conduzi, nunca tinha sequer entrado num carro destes. Este jovem trouxe-me aqui hoje uma maravilha, que é o Hyundai i30N. Eu já pus aqui, já, vocês já notaram que o volume aumentou, porque eu vou só dar aqui uma introduçãozinha. Andamos aqui no i30N, finalmente, um carro que eu... Ai, pipocas de oferta, as pipocas vêm de fábrica, mas o carro não está de fábrica. Já temos umas modificações, sim, porque a gente... O carro está a ser uma estreia, mas é logo uma estreia com um bocadinho de vitadamina, de vitadamina. Vocês fiquem por aí que aqui o jovem já vai dizer porque é que comprou este carro, onde é que fez as modificações, porque é que isto enche assim o peito e essas... Ah, isso faz o coiso, faz. Yeah, como o FK, top, vai, fiquem por aí que a gente já vai dar lambra. Aí, obrigadão por terem trazido aqui uma novidade e matarem a minha curiosidade do i30N. Agora já estamos no modo normal, acabou-se o barulho, suspensão confortável. Sim. E é assim que tu andas no dia a dia? É o teu carro dia a dia? Sim, é o meu carro dia a dia e normalmente costumo andar assim. Softzinho, sim. Sem stress. Pois, ainda andamos naquela era sem ser DSG. Andamos com a bela caixa manual. Ah, diz-me, era um requisito teu? Ah, isso era. Querias um manual? É da velha guarda. No... manual é sempre manual. Embreagem e punho. Sempre a fundo. Eu também gosto. Gosto muito, já disse em vários vídeos, gosto muito da DSG. Tecnologia e rapidez. Sim, é muito rápido. É inigualável. Epá, mas uma boa caixazinha. 6 velocidades. Ah, antiga. É outra coisa. Nunca fica pior. Né? Nunca fica pior. Procuraste mesmo um i30N? Apareceu. Porquê? Porquê este carro? Pá, eu estava indeciso entre o Seat Cupra e o i30N mesmo. Nunca te passou pelos Golfs, os FKs? Nunca me passou pela cabeça. Estava mesmo com a ideia desses dois. Ou o Cupra ou o i30N. Eu, na minha opinião, que já filmei um Cupra e ainda não puxei neste carro, eu sinto que o Cupra é mais carro que este. Achas? É que os Cupra que eu já andei, pá, aquilo é canhão, pá. É, e que a fama que já tem... Aqueles motores, não é? Mostram mesmo daquilo que são capazes. É, não é? Aquilo é muito bom. Eu estou agora a andar neste pela primeira vez, posso mudar de opinião, mas os Cupra são bravos. Não, isso são. São muito bravos. Diz-me, apareceu-te este? Ah, apareceu-me este. Tu compraste onde? Cá? Importado? Agarrei um negócio nos Açores, estava mais barato e decidi aproveitar. Entretanto, eu já abri isto tudo. O carro vem muito bem nas curvas, agarra a suspensão, a mocha toda. E aí atrás, sentes que ele é desconfortável ou é fixe? Já que vais ir atrás? Aqui tem um áudio melhor para o carro. Pois é, aí já me estás a roubar a deixa, ia-te perguntar isso já de seguida. É que aí atrás o áudio deve ser um bocadinho melhor, não? Yeah.
Com licença! Ai, é tão bom, meu! Ele de origem, mal diz que este carro de origem já canta assim um bocado. Sim, já fazia praticamente, está a fazer os mesmos pops que fazia de origem. Top! Diz-me, sabes-me dizer, agachaste este carro nas ilhas? E mandaste vir contentor e tal? Achaste muito caro o transporte? Ou como é que achas que compensou? O transporte, eu tinha pessoas conhecidas. Cunhas, portanto. Pois. Cunhas, portanto. Ficou em conta. Ficou-me à volta de 150€ para trazer das ilhas. E quando o carro chegou, vinha 100% original? Estava 100% original. Era aquilo que querias? Era aquilo que eu queria, porque em relação ao escape já era... Já fazia muito barulho. Já era ruidoso. Este modo já era agressivo. Já era agressivo. Versão de 2018 ainda vem sem filtro de partículas. Mas é a mesma potência. É a mesma potência. Ok. Só que ainda faz mais barulho. Aí isto a levantar a rotação sozinho é qualquer coisa. É qualquer coisa. Mas diz-me, o andamento não te satisfez? Ou tu já o compraste daquela? É, isto é bom, mas eu vou querer mais. É pá, uma pessoa nunca está satisfeita. Tiveste ele de origem quanto tempo? É a pergunta que eu faço sempre. Chave. Volta de 6 meses. 6 meses. Dois dos piores itens. E aguentou porque, é pá, eu ainda gostava do barulho de origem e fui pondo umas peças estéticas. Porque senão tinha ido mais cedo. Era. Vai o gajo da caçadeira! Ai. É assim que reduzes! É! O gajo levanta a rotação sozinho! Sim, sim! E se eu trocar outra vez, ele faz outra vez! Faz sempre! Olha, estéticas, tu começaste por fazer o quê? Pus o kit quase todo da Maxton Designs. Tinha o quê? Lip, 6 laterais, o acrescento aleron. E o difusor atrás. Ah, aquilo acrescente-se acima, sim. Não vem... Ah, ok. Ficou só mesmo a faltar umas barbatanas na lateral. Sim. Mas pronto, já era... Ah, tarde. Aqueles difusorzinhos? Sim. Já sei. Para acompanhar o tamanho da saia. Sim. Mas vais meter ou não já, gostas? Já vai ficar assim. Fica assim? Ih, o carro é brutal, meu. Olha, nunca tinha andado em nenhum e como estava-te a dizer, e disse no início do vídeo, tinha uma curiosidade imensa deste carro. Sim. Um carro que para já é... Em termos de carro, não estou a falar do andamento, em termos de carro, sentes que é um carro robusto, estás a ver? É um carro bem construído, é um carro maçudo, estás a ver? Pá, pelo menos na minha opinião, a andar no carro há 10 minutos. Pá, e depois o andamento... A gente tem os controles ligados, tem tudo, pá, e o carro é... É muito rápido. Desliga aí, pá. É pá, eu não... Pá, por norma tendo sempre uma coisa, não é? E diz-me... Foste fazer o que ao carro, se bem este carro ele traz 200 e... Traz 275 de origem. Pronto, eu ia dizer 270, já ia por aí, não tinha a certeza, é 275. Sim, 275. Fizeste-lhe o quê? Começaste por o quê? Fiz logo tudo de uma vez. Ah, foi tudo de uma vez? Não foste suave? Não. É logo? Pus um filtrozinho de ar, da BMC, e um downpipe da Scorpio. Ou seja, ele ainda tem o catalisador? Não, o catalisador está em cima. Ah, vem depois, preso no downpipe? Ah, ok, assim que tiras... Fazia era uma pequena continuação que eu preferia deixar o de origem por enquanto. Manter, ok. Mas de resto, do meio para trás... Está todo original. Original, escape final é original, sim. Tudo como... Tudo vem discreto. Como vem de fato. Discreto quer dizer, assim, neste modo, espera aí. E depois completaste com o eletrónico. Sim. Fizeste onde? Fiz na X-Spectacular Garage. É onde? Sinceramente não conheço. É em Odivelas. Vamos já a números, da loucura. Fiz 318.
pá, 320 cavalos de eletrónica, filtro e downpipe. Sim, portanto, não tem muito... Subiu muito a performance. De 275 para 320 cavalos, vá, é um aumento muito bom para o investimento, está bem dizer. Tens que duas peças e um rímel eletrónico. Sim, sim. É pá, sim, eu estou a curvar, isto é, na suavidade, muito dentro dos limites do que isto faz, porque o carro não é, não é meu, não é? Brutal, meu. E estamos a andar no alcatrão margem sul, não é? Pois, que é, então... que é aquele alcatrão que tipo, esquece. Olha para isto. Muito fixe, meu. Eu acho que, primeiramente, eles queriam o carro para... uma pistazinha para um track day e coisa, e não se focaram tanto em performance, porque em performance há muitos melhores. Aí, mas o carro é tão nice, meu. O carro agarra muito bem. Olha, de modificações mecânicas, dás por completo ou ainda queres que vais querer fazer mais suminho disto? Pá, provavelmente ainda vai levar mais algumas coisas. Provavelmente vamos repetir a gravação daqui a uns meses. Talvez levava a panela final. Queres pôr a final? Final e pôr um hibridar o turbo ou pôr um turbo diferente e pôr um intercooler. O IC frontal. Sim. Suspeito que eu tinha um carro de 89. Foi um grande upgrade. Então, pá, tudo está bom. Foi um grande upgrade, mas esquece, um gajo está aqui a fazer as coisas na boa, e um gajo que saiba conduzir isto, então pilota a sério, e isto faz maravilhas disto, velho. Faz maravilhas disto. Bem, da minha parte despeço-me com amizade. Fiquem bem, um grande abraço. Pá, terminem vocês. Ah, gás. Um grande gás. Gás. Bem, malta, para quem ficou até ao fim aqui com a devida autorização, vocês já sabem, eu arranco em tantos carros, acabo por não arrancar em nenhum jeito. Tem que ser assim. Tem que ser mais assim, mano. Yeah.